Olá, meus amores, tudo bem com vocês? Gente, já tô com a minha sobrancelha feita. Eu fiz com o quarteto da Ruby Rose. Depois eu venho com o corretivo também da Ruby Rose. E vou corrigindo toda não. Vou corrigindo só embaixo da minha sobrancelha e já vou trazendo o corretivo pra pálpebra. E depois que eu vou trazendo todo pra pálpebra esse corretivo, eu venho com uma esponjinha, essas pequenininhas, nossas mini esponjinhas, que é pra espalhar corretivo. E vou espalhando em toda a minha pálpebra esse corretivo com a minha esponjinha, com a minha mini esponjinha. Gente, se você não me acompanha lá no Instagram, vai lá, não custa nada, de graça, me acompanhe lá. Vamos lá, gente, me ajude a chegar a 6 mil seguidores. Peguei uma fita Durex, gente, uma dica muito legal. Eu acredito que vocês já viram vários blogueiros fazendo, colocando uma fita Durex, porque a sombra, a maquiagem fica melhor e fica iguais. E quando a gente for fazer delineado, fica melhor ainda. Peguei essa sombra meia laranja, só que no fundo ela já tem um rosê. Mas mesmo assim eu gostei dela. Fui esfumando todo o meu côncavo. Esfumei bem com esse pincel da Macrylan. É o pincel de esfumar. Depois eu vim com outro pincel. Peguei primeiro essa sombra, ela é rosê, gente. Ela parece vermelha, mas ela é rosa. Vim com esse pincel da Macrylan. Esse pincel da Macrylan é muito bom. Peguei e esfumei todo o meu côncavo. Gente, ele é muito bom que ele tem uma pontinha. Ele tem uma pontinha que ele vai esfumando bem dentro do teu côncavo. Então ele é muito bom mesmo. Depois eu peguei o mesmo pincel que eu fiz aquela primeira sombra e vim espalhando e vim esfumando as bordas dessa segunda sombra. Porque eu usei ele, gente, porque como ele tem um restinho de sombra ainda da primeira, é muito bom você vir e esfumar só as bordas para não ficar marcado. Depois eu vim com o pincel Língua de Gato e vim com essa sombra da Ruby Rose, como vocês viram, e fui fazendo tipo um cut, vamos dizer, quase fechado. Um cut crease quase fechado. Essa sombra tava na minha paletinha da Ruby Rose, eu não sabia para que usar ela, porque eu achava ela meio estranha. Ela tem a cor dela é meio verde fundo, um verde escuro, eu não sei como dizer o nome dessa cor, mas eu gostei da cor. Depois eu vou fazer um delineado, puxei até o final e pronto, gente, não tem erro. Quando você tem essa fitinha aí, não tem erro, você pode fazer o delineado como você quiser. Eu peguei o seed e não mostrei colocando, porque eu já fiz vídeo aqui e lá no meu Instagram também. Então não é novidade eu colocando o seed. Mas se vocês quiserem que eu faça vídeo sempre colocando meus seeds, é só comentar aqui, tá bom? Eu vim com, como vocês viram, eu passei o creme da Nivea e depois eu vim com o Prime da Ruby Rose. Gente, eu sempre deixo secar depois que eu passo o Nivea, depois eu venho com o Prime. Aí eu vim com a base da Diversa. Você vai dizer, nossa, mas essa base tá muito branca pra cara dela. Não, gente, essa base ela oxida muito, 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 muito. Então ela vai chegar na cor da minha pele. Vocês vão perceber logo no decorrer do vídeo. Quando eu comprei ela, eu falei, cara, eu comprei a base errada. Mas quando eu fiz o teste, eu fiz aqui uma resenha no canal dessa base. Quem não viu, veja que tá muito legal. Tirei a base dos meus lábios para depois, no final, a gente vir com o batom. Vim de novo com o corretivo da Ruby Rose e fui iluminando embaixo das minhas olheiras, porque essa base, gente, ela tem um acabamento natural e ela pode fazer camada. Você pode fazer mais de uma camada aqui, ela fica perfeita, ela não craquela, ela não. Ela fica muito boa. Vejam lá o vídeo de resenha que eu fiz que vocês vão gostar da base. Vim com uma esponjinha, espalhei todo esse corretivo. Depois disso, eu vim com o contorno. Gente, eu não selei esse corretivo nem a base, porque a base ela é bem mate. Ela tem o acabamento natural, então ela fica bem mate no meu rosto. Eu acho que não precisa ser selada. Mas se você quiser selar, aí fica a critério de vocês. Eu não selei o corretivo também, porque eu achei que esse corretivo da Ruby Rose também, eu acho que não precisa ser selado. Principalmente hoje que tá chuvoso, não tá muito quente, então hoje eu não ia derreter. Mas se você quiser selar também, pode selar. Hoje eu não quis selar, mas é sempre bom, né, gente? Fui fazendo contorno, vim fazendo contorno do nariz, já fiz da testa. Contorno normal de sempre, gente. Não tem mistério. Depois que eu fiz o nariz, eu vim com
blush e passei um pouquinho nas minhas maçãs. Bem pouquinho, porque a bicha aqui não é muito fã de blush, mas hoje ela queria greia. Gente, vim com o iluminador da Ruby Rose e fui passando no meu ossinho aí, que ficou. É, gente, esse iluminador da Ruby Rose é muito lindo mesmo. Gente, eu nunca sei narrar sérias. É, eu não sei, isso é meu, então me perdoe, que eu sempre, eu sou meia gaiata, mas é assim mesmo. Passei na boca, passei no nariz. Depois eu vim com o meu rosa quase vermelho e vim esfumando aí embaixo dos meus cílios inferiores. Bem esfumadinho, tá bom, gente? Nada de marcado. Você vem esfuma bem, com muita paciência, sem pressa. Peguei e esfumei o outro lado também. Depois que eu esfumei, eu vim com o. Ai, já me esqueci, deu branco. Vim com. Ai, me esqueci o nome. Vim com o rímel. Ai, quase que não sai. Vim com o rímel da Tango e passei embaixo dos meus cílios inferiores. Depois eu vim com o batom. E esse batom é maravilhoso. Espero que vocês gostem, viu? E finalizada, gente. O que vocês acharam? Gostei muito desse batom. Esse aqui, vocês vão perguntar, é o Tarte da Maquiê. Só tem o nome, não tem a numeração. Então, bora fazer um carão pra vocês, né? Gente, eu tava tão inspirada que eu fiz até delineada, acredita? E é isso, meus amores. Espero que vocês tenham gostado da maquiagem. E é uma pele, não. Olha esse iluminador da Ruby Rose. Muito maravilhoso. Gente, bora comigo que eu vou lá na padaria comprar pão. E a gente vai na padaria com. Óbvio que a gente vai comprar pão, né? Não, a gente pode comprar um pastel, um sonhozinho. Então, bora lá comigo. A dona vai dizer: nossa, essa doida tá maquiada vindo comprar pão. E eu vou dizer: sim, querida, estou. Então, bora lá comigo. Espero que vocês tenham gostado muito da make, tá? Não esqueça de dar bastante like pro YouTube ver que vocês estão gostando dos vídeos. E é nóis, bora lá. Tô aqui na rua, toda maquiada, querida. Já passaram um monte ali. Aí veio uma moto ali. Será que é ladrão? Não. Gente, morrendo de vergonha, mas eu estou aqui belíssima, né? O que importa. Então, bora lá comprar o nosso pão. Gente, tô chegando na padaria. Cati, me dá pão. Quanto é que tá o pão, o de chá? 30 centavos. 3. Gente, comprei o pão, a catizinha aqui e é isso. Pão comprado. Tenho que olhar pro lado, pode ser no veladão. Ih, eu vou pra casa. E é isso. Bora lá. Gente, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Não esqueça de se inscrever no canal, compartilhar o vídeo, curtir. E é isso. Me seguir lá no Instagram que a gente tá tentando chegar a 6 mil seguidores. E é nóis. Tchau.